admit I was wrong. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? Você que está aí nos assistindo já se olhou no espelho hoje para ver a quantas anda sua sobrancelha? Pois é, a sobrancelha é muito importante no rosto, ela tem um papel fundamental para nos rejuvenescer, para dar um up na aparência, para deixar a gente assim com uma aparência mais descansada. Renovada. A sobrancelha é a moldura do rosto, não é, Jô? Sempre. E é claro que eu estou aqui com a melhor micropigmentadora aqui do Rio Grande do Sul, que é a Joselaine Bruno. A Jô que já me acompanha há uns 2 anos, não é, Jô? Talvez e a gente mais. Não se larga mais, não se larga mais, não é? Verdade. Porque eu amo o trabalho dela e ela ama fazer o programa comigo. É recíproco, não é, Jô? É verdade. Jô, me fala um pouquinho do teu trabalho de micropigmentação, porque ele é muito diferenciado dos demais. Sim. E todo mundo, gente, que vai na Jô e que tem contato comigo, me diz a mesma coisa. Diz assim, ó, o método da Jô é diferente, ele é muito rápido, ele é indolor e ele é muito artístico. E eu quero que tu me fale do teu trabalho. Meu trabalho já começou há anos, né, Carmen? Já quase 15 anos. Então, não tem como nesse período a gente não acabar desenvolvendo técnicas, coisas nossas mesmo, assim, na hora de desenvolver o trabalho, aplicar claro. O pigmento. E isso tudo se vem do tempo, da quantidade de clientes, prática, da prática, exatamente, porque eu sei de pessoas que fazem o curso, mas fazem unha, fazem cabelo, fazem depilação. Claro. Fazem... Não é errado, sabe? Eu acho que é uma maneira de tu ter vários ganhos. Mas há anos já que eu me dedico apenas só pra isso. Isso, não é? Então, quando a gente se dedica apenas para aquela determinada área, função ali, a gente acaba ficando boa. Boa? Gente... Ela tá sendo modesta, ela é maravilhosa. Prova disso, não é, Jô? Que tem pessoas fora do Rio Grande do Sul. Sim. Que vêm para cá só para fazer a sobrancelha da Jô. É verdade, fora do isso Rio Grande a gente do precisa Sul. Dizer, não é, Jô? Aqui do estado mesmo, vem pessoas do interior, vem, sabe, me ligam. Tem gente que liga perguntando qual é o hotel mais próximo. Que bacana, né? É muito é? Bacana. Mas isso muito... é um reconhecimento de trabalho. A Jô também, a gente sai lá do estúdio da Jô sem aquela taturana horrorosa em cima do olho, não é, Jô? Exatamente. Porque ela faz um trabalho assim muito diferenciado. Tu sai, tu já pode ir direto para o shopping, para um jantar, que não aparece nada. Apenas um descascadinho. E o que eu acho também muito legal no trabalho dela é que para ela cada pessoa é única. Então ela estuda o teu formato de rosto, a simetria do teu rosto para poder fazer a sobrancelha ideal para ele. Exatamente, porque o menos é mais. Não é à toa que já tem esse ditado, é. Né, Carmen? Então, o que mais faz com que as pessoas se travem para me procurar ou procurar esse trabalho é justamente aquele rosto de boneca, né? Fica aquela coisa muito artificial, porque às vezes... Todo mundo de sobrancelha igual. Às vezes fica bonito, mas não fica natural. Então, tem que ser o bonito e natural. Então, eu costumo, inclusive, se a pessoa tem um pouco de receio, Carmen, eu coloco o mínimo pigmento possível, dali tantos dias a pessoa retorna, volta. Eu coloco mais um pouquinho de pigmento e daqui a pouco ela já tá se amando e pode colocar o pigmento que tu quiser. É bem isso. Então é bem isso, então eu procuro entender. É como aquele profissional do cabelo, né, que eu já passei claro. Por isso, acho que qual mulher não passou, que você diz assim, eu quero 2 dedinhos e a pessoa tira 4. É. E aí tu sai com cabelo curto e tu sai triste porque ela falou sim, que... Sim, a ideia não é tu, essa. Tu pediu uma coisa, a pessoa fez o que ele quis. Então, isso é muito importante, tu entender no cliente qual e é... isso que eu admiro no teu qual trabalho. Qual é o medo da cliente, qual é a necessidade da cliente, sabe? Às vezes, Carmen, eu faço um trabalho que eu faria até um pouco mais, eu, Josi, mas eu faço menos pra agradar a cliente. Claro. Sabe? Eu não faço aquilo que eu acho, eu deixo ela se acostumar, ela afinal, pegar a confiança. É o rosto da pessoa. Exatamente. Não é? Ela pegar aquela que confiança. Que é o nosso grande cartão de visitas, não é, Jô? E depois eu finalizo, depois de dias eu acabo finalizando para que ela não fique arrependida, para que ela não se sinta feia ou estranha. Claro. Né? Mas isso. Além disso, a Jô faz despigmentação para aquelas sobrancelhas que deram errado e você deve estar se perguntando, não é? Bom. Tão capacitada, com a agenda tão lotada, deve ser muito caro. Gente, não é.
A Jo tem um dos melhores preços do mercado, ela facilita. O importante é tu realizar o teu trabalho com sucesso. Só não faz quem não quer, cara. Só não faz quem não quer, não é, Jo? Só não faz quem não quer. Então, assim, ó, gente, a agenda de março já tá bombando. Liguem, marquem sua hora, a avaliação é gratuita, não é? Vá lá, faça uma avaliação, converse com a Jo, ela vai fazer uma simulação da sobrancelha e vocês vão ver, não tem coisa melhor do que a gente sair do banho com a sobrancelha inteira ou acordar de manhã com a sobrancelha inteira, não é? Jo, querida, super obrigado. Eu te agradeço mais uma vez. E é claro que semana que vem ela está aqui conosco.